Olá, meus queridos, sejam muito bem-vindos à nossa informática descomplicada. Como você está vendo aí na tela, eu, professor Maurício Francischini, trazendo para você, então, esse evento muito importante para a sua aprovação no concurso que você está almejando, tanto almeja na sua vida, não é verdade? Informática tem desclassificado muita gente, tem derrubado bastante pessoas aí em concurso, não deixe isso acontecer. E hoje, o nosso tema aqui, ó, resolvendo questões impossíveis. Hoje eu trouxe aqui uma seleção de questões extremamente difíceis, muito difíceis mesmo. Por que isso? Para você ver que, em primeiro lugar, informática não é brincadeira, né? Não é coisa só de amadores, não. Informática precisa de estudo, precisa de preparo, tem caído questões muito difíceis, dependendo do cargo, tá? Para cargos que não são de TI, inclusive, beleza? Importante você saber disso. Cargos que não são de TI e estão cobrando aí coisas muito difíceis mesmo, quase impossíveis. E hoje eu trouxe aqui uma seleção de 10 questões que você vai ver o quão difícil informática pode se tornar. Então hoje não vai ser mole, viu, gente? Então segura aí, tá? O nome é Informática Descomplicada, mas eu trouxe só coisa complicada aqui hoje para a gente descomplicar tudo isso. Esse é o objetivo de hoje, tá legal? Então, se você aí, né, que está me assistindo, está afim mesmo de ser aprovado, segura essa daí e com certeza você vai, então, hoje aprender bastante, beleza? Então a gente tem aqui, né, o nosso slide. Aqui nós vamos começar, então, no nosso slide, tá legal? Vamos para... Em primeiro lugar, antes de mais nada, né, eu quero convidar você a algumas coisas aqui, especialmente a fazer parte da minha rede social. Se você ainda não faz parte da minha rede social, pega aí a sua câmera e aponta para cá, ó, aponta para cá, que você então vai acessar o meu Instagram. E aí você pede para seguir, beleza? Agora, se você quer gabaritar informática, você precisa do meu curso de informática para concursos, o curso completo do Gran Curso Online aqui, então você aponta para esse QR Code que você vai poder, então, acessar o meu curso completo. Professor, eu já sou assinante ilimitado do Gran. Preciso fazer isso? É interessante para você ter ali no seu quadro de favoritos do curso, esse curso salvo para você, tá legal? Então eu recomendo fortemente que você siga lá esse curso, vai ser muito importante para a sua aprovação, com certeza. Beleza, então? Bom, pessoal, como eu falei, hoje aqui você vai ver só questões impossíveis. E já vou entrar de sola com uma questão aqui de Linux, tá? De Linux, que é sinistra essa daqui, olha só. Então já começo com essa daqui para você ver que o negócio não é fácil, não, tá? Pode cair uma dessa? Pode, com certeza pode cair uma dessa, sim. Inclusive, já caiu várias vezes, por que não cairia para você, né? Você é sortudo, você é melhor do que os outros? Não, né? A gente sabe que o negócio aqui, a questão é para todos, é igual para todos. E aí a gente se depara com isso, tá? Então vamos lá, vamos pegar essa situação aqui, dessa questão, que diz o seguinte... Olha só, suponha o uso da seguinte sintaxe, tá? chmod 723 aula.txt na permissão do dono, do grupo e outros em relação ao arquivo aula.txt é? Então, a permissão do dono, do grupo e outros em relação ao arquivo aula.txt é? Aí ele tem aqui algumas opções, né? Gente, eu quero que vocês hoje participem aqui ativamente, tá, dessa aula. Olha só, letra A. O dono pode gravar, apagar e executar. O grupo pode ler. Os outros podem ler e apagar. Letra B. O dono pode gravar, ler e apagar. O grupo pode gravar. Os outros podem ler e executar. O dono, letra C, pode gravar, ler e executar. O grupo pode gravar,
outros podem gravar e executar. Letra D. O dono pode apagar, ler e localizar. O grupo pode executar. Outros podem ler e apagar. E letra E. O dono pode gravar e executar. O grupo pode ler e os outros podem ler e gravar. Vamos lá. Quero ver a participação de vocês hoje aqui, hein, gente? Essa questão é uma questão considerada impossível, né? Dificílima. Muito difícil mesmo. Então, nível aqui muito difícil. Pouquíssimas pessoas acertam essa daqui. Eu já quis começar logo com essa para ver como que vai ser a sua desenvoltura aí. Como é que vai ser o seu desempenho nesse tipo de questão. Vai lá. Participa comigo, já coloca aí, participa aí, galera, coloca aí para mim, ó, o número da questão, número 1, e a sua alternativa, que eu quero você participando, vendo a sua resposta aqui comigo, ao vivo, hoje, dia 15 de setembro de 2023, nós estamos falando aqui às 19h10, participando dessa live fantástica de informática descomplicada com o professor Maurício Franceschini, esse que vos fala. Vamos lá, então. Beleza. Vamos, então, à resposta da nossa questão. Hoje eu acho difícil, né? Hoje, olha, o tema já é assustador, resolvendo questões impossíveis. Aí eu vou lá e coloco uma questão dessa. Com certeza, pouquíssimas pessoas vão ter coragem de responder aí, não é verdade? Mas coloca aqui no chat, se você é corajoso, se você está estudando, se você está dominando o assunto, coloca aqui no chat a sua resposta, questão de número 1, tracinho, resposta, que eu quero ver aí se você está dominando mesmo, se você está fera nesse assunto. Vamos lá. Bom, vamos ao gabarito da questão. Gabarito dessa questão, letra C, meus queridos, letra C. Como que isso funciona? Olha só, o foco aqui é nesse comando aqui do Linux, tá? E o que que esse comando faz? O chmod. Ele atribui permissões a arquivos e diretórios. Tá legal? Ele atribui permissões a arquivos e diretórios. É isso que ele faz. Então, chmod é para atribuir permissões. E aí existe uma forma, né, que é a forma octal, né, a forma octal de se fornecer essas permissões. Que é, então, a forma utilizando aqui, ou utilizando os valores, então, né, por isso que é octal. Por que octal? Porque cada um desses valores vão de 0 a 7. Então, são 8 valores. Por isso que chama, então, no formato octal aqui. Beleza? Beleza. E aí nós temos esse formato. Olha só. 7, 2, 3 são as permissões que nós temos aqui, tá? É o conjunto de permissões. Conjunto de permissões. Mas esse conjunto aqui, então, é formado por 3 permissões. Tá? Eu tenho a primeira, eu tenho a segunda e eu tenho a terceira permissão. Cada uma delas aqui tem, então, uma determinada significância. Então, eu tenho aqui, começando com o 7, são permissões do dono do arquivo. Tá legal? Permissões do dono. Olha, Cristiane já aí participando com a gente, já dando aí a sua resposta, legal. Ah, não, Daniele, não perdeu nada. Chegamos agora, tá? Estamos aqui bem no início, na primeira questão. Então, seja muito bem-vindo aí, Daniele. Então, esse aqui é a permissão do dono. Esse daqui é a permissão do grupo ao qual o dono pertence. A gente fala, então, do grupo. E aqui são os outros usuários que não são nem o dono, nem o grupo. Beleza? Então, o que você precisa saber de muito importante nessa questão? Essa estrutura de permissões
é o conjunto de permissões ou estrutura de permissões. Tá legal? Uma estrutura de permissões. E aí nós temos aqui essas três composições de permissões. Aí é importante você saber, além da estrutura desse modelo octal de permissão que a gente dá no Linux, você saber quais são os valores e o que significa cada um dessas permissões. Porque o valor 7 é uma permissão, o 3 é outra permissão, o 2 é outra permissão. Por quê? Porque cada valor desse é a combinação de bits, né? De bits que vão sendo combinados e vão formando então as permissões. E aí nós temos exatamente essa estrutura que nos dá então as seguintes permissões. Olha só, as permissões básicas são as seguintes. A gente tem aqui a permissão 4. Vamos começar aqui, ó. 4. A gente tem a permissão 2 e a gente tem a permissão 1. A permissão 4, que também é representada pela letrinha R, significa então leitura. A permissão 2, que é representada pela letrinha W minúsculo, significa escrita, que também significa gravação. A permissão 1, que é representada pelo X, significa execução. Beleza. Agora, você pode perceber que aqui a gente tem algumas outras, né? Que é o 7, que não está ali, e o 3, que não está ali também. E o que isso significa? Significa combinação. Por exemplo, se eu somar todas essas daqui, somando tudo, o que eu tenho? Eu vou ter 7. O que isso significa? Significa permissão o quê? Total. A permissão total significa que ele pode ler, pode gravar e pode executar. Tá, mas eu posso ainda fazer uma variação. Por exemplo, eu posso ter aqui, ó, além do 7, eu posso ter 2 mais 1, que dá 3. Então, aqui eu tenho o quê? Eu tenho o W e o X, que é o quê? Leitura e gravação. Eu posso ter também o 5. O que vai ser o 5? O 5 vai ser o 4, que é o R, com quem? Com 1, que é o X. Vai ser, então, o quê? Leitura... Ah, perdão, eu falei besteira aqui, tá? Falei besteira aqui. Aqui é gravação e execução. Desculpa aqui. Gravação e execução. Falei besteira aqui, tá? Aqui é leitura e execução. Eu posso ter o 6. O que é o 6? O 6 é o 4, que é o R. Perdão. O R. E o 2, que é o W, que é, então, leitura e gravação. Beleza? E aqui, ó, a gente já tem aqui, ó, 4, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, todas as permissões. E quando eu tenho zero, o zero aqui, sem permissão. Beleza? Então, questãozinha. Obrigado, Daniele. Daniele dando a preferência aí, né? Muito obrigado pela deferência dada ao professor. Muito feliz por isso, viu? Bom, então a gente viu que uma questão dessa não é uma questão fácil. Olha só o tanto de tempo que eu fiz aqui para poder explicar, né, um nível de questão como esse. Não é uma questão simples. Realmente não é uma questão simples. Não é uma questão para amadores. Isso aqui é um tipo de questão que derruba muita gente que está lá só de viagem ali, né, na prova, que não estudou para valer, que não está levando a sério, que não está afim mesmo de conquistar aquela vaga. Todos querem conquistar, mas o que você está fazendo para conquistar a sua vaga? Então, quem está realmente querendo conquistar a vaga está brigando por uma questão como essa aqui, tá? Está batalhando para chegar num nível desse e saber acertar. E é por isso que eu trouxe esse tema hoje aqui.
Informática descomplicada, resolvendo questões impossíveis. Esse tipo de aula é para você que está realmente desejando e se empenhando e se comprometendo para conquistar a sua vaga. Tá legal? Porque a gente sabe que estudar para concurso não é um passeio no bosque, não é um passeio no shopping, né? Passeio no shopping, ah, vou lá, vou me divertir. Não é assim, gente, não é assim. Eu diria que somente 5% de todos os que estão inscritos numa prova de concurso realmente estão estudando. Desses 5% que estão estudando, somente 1% está realmente comprometido nos estudos. Tem gente estudando? Tem, mas não está comprometido. 95% só se matriculou, só se inscreveu no concurso. 5% está realmente ali estudando. Agora, só 1% está comprometido. Que é estudar todos os dias, é fazer os deveres, é encarar uma questão dessa e não fugir, né, e saber, eu quero saber resolver essa questão. Vai lá no fórum de dúvidas, manda para o professor, não satisfeito, faz a réplica da questão. Para quê? Para aprender de fato. Tá bom, gente? Beleza, então? Maravilha. Vamos para a próxima questão. Ó, essa questão eu trouxe aqui para você ver. Todas aqui vão ser difíceis, né, gente? Todas aqui serão difíceis mesmo, né? Então, essa aqui, nível de dificuldade difícil. Eu deveria criar assim, nível de dificuldade impossível, né? Que é o tema de hoje. Beleza? Mais uma questãozinha aqui também, bem dificinha essa daqui. Essa aqui é sobre navegador, o navegador Mozilla Firefox, ó. Sobre as configurações de privacidade e segurança do Mozilla Firefox, marque V para as afirmativas verdadeiras e F para as falsas. Olha só. Primeira, as informações restritas de acesso aos sites sempre são salvas automaticamente, não sendo possível habilitar a opção de perguntar se contas e senhas de sites devem ser salvas. Isso aí lá no Mozilla Firefox, tá? Se você é aluno meu, tá saindo amanhã, talvez, já, um curso novíssimo de Mozilla Firefox, aula novíssima de Mozilla Firefox, tá? Então, ó, as informações restritas. Bom, vamos lá, pensa comigo. Não existe, então, a opção de habilitar, de perguntar, então, se as contas e senhas de sites devem ser salvos. Tudo é salvo automaticamente. Quando você acessa um site, a maioria deles, dos navegadores, permitem salvar aquela senha daquele site, aquele login e senha. E ele está falando que o navegador Firefox é o seguinte: você colocou sua login e senha naquele site, ele já vai salvar aqui nas configurações do Firefox automaticamente, nem te dá a opção de você perguntar, né, se você deseja ou não salvar. Isso está certo ou errado? Né? Isso aqui está falso, né, gente? Por favor. Esse tipo de pergunta aqui está falso. Vamos lá. O navegador possui um recurso chamado não rastrear, que envia um sinal aos sites visitados, anunciantes e outros provedores de conteúdo, informando que o comportamento de navegação não deve ser monitorado. Ou seja, falando sobre o quê? Rastreamento. Isso está certo ou está errado? Isso está certo, verdadeiro. O navegador permite habilitar a opção de sempre utilizar o modo de navegação privativa para que históricos de navegação, pesquisa, formulários e downloads não sejam armazenados. E aí, o Firefox já te dá essa opção? Você já abre direto, sempre direto na navegação privativa? Existe essa opção? Você já abre na navegação privativa sempre? Pois é, existe, tá? Existe sim. E o navegador permite bloquear a instalação de extensões pelos sites, porém não possui gerenciamento de exceções para configurar quais sites têm permissão para instalar as extensões. Isso está o quê? Está falso. Então, gabarito da questão, letra A, questão dificílima. Eu vou abrir aqui para você o Firefox, para você ver como são essas funcionalidades, tá legal? Então, lá no Firefox, a gente tem as funcionalidades aqui no menu do Firefox, na opção configurações, e a gente tem logo de cara aqui, ó, em privacidade e segurança, olha lá, proteção aprimorada contra rastreamento, tá? É o item 2 aqui da nossa questão, né?
Ó, o navegador possui recurso chamado não rastrear. Exatamente isso. Então ele já tem isso daqui. O outro item aqui, o primeiro item, as informações são restritas ao site, sempre são salvas automaticamente, né? A questão de quê? De login e senha, né? Que ele faz o salvamento de login e senha. Olha lá aqui, então, o que nós temos. Ó, perguntar se deve salvar contas e senhas de sites. Ele já é a configuração padrão aqui, tá legal? Padrão aqui. Beleza? Pois é, então, por isso está errado. O navegador permite habilitar a opção de sempre utilizar o modo de navegação privativo. Isso aqui é complicado, hein? Isso aqui é complicado, mas está onde? Está aqui ainda na guia privacidade e segurança. Tá? Vou até aumentar aqui para vocês. Ó. Vou aumentar para você enxergar melhor. Tá legal? Agora está melhor aí para você? Beleza. Olha só. Em histórico aqui, ó, nós temos aqui a opção. Ó, o Firefox irá aí usar as minhas configurações, né, nessa opção. Porque se for memorizar, ele não te dá a opção da navegação privativa. Se você colocar nunca memorizar, também não vai te dar. Agora, se você colocar usar minhas configurações, ele tem a opção aqui, ó. Sempre usar o modo de navegação privativa. Você pode escolher isso aqui para ele. Sempre usar o modo de navegação privativa. Toda vez que você abrir o navegador, ele vai abrir sempre no modo na coisa privativa. O que isso significa? Que ele não vai salvar mais, tá? Não vai salvar mais nenhuma das coisas que você salvar. O que, que significa isso? Ele não vai aparecer aqui na navegação privativa, mas ele vai aparecer aqui, ó, as configurações, sem salvar nada, tá? Então aqui no histórico, ele não vai salvar nada. Ele limpa automaticamente para você o histórico de navegação, beleza? Portanto, uma questãozinha bem difícil, né? Uma questãozinha bem difícil, né? Funcionalidades lá dentro dos meandros da ferramenta, lá internamente, né? Lá nas vísceras da ferramenta do Firefox. Você tem que saber. Como é que você vai saber isso? Se você assistir a nossa aula, o nosso curso de Firefox, você quer aprender, você quer fazer parte dessa comunidade que está, então, gabaritando informática aqui no Gran Curso Online, vai lá e, sem mais delongas, vai lá e acesse, então, o curso completo de informática do professor Maurício Franceschini. Pega aí a sua câmera do seu celular, aponta para cá e vai lá e marca esse curso para você, informática para concurso, curso completo do professor Maurício Franceschini. Você vai aprender isso daí, com certeza, porque isso tem no nosso curso, né? Todas essas questões dificílimas estão no nosso curso. Aliás, para quem não sabe, todas essas questões que eu tirei aqui, né, elas foram tiradas de todas as nossas aulas do curso de informática para concursos, tá? Ou seja, nela você aprende esse nível de questão. Eu resolvo passo a passo, explico direitinho, mostro na ferramenta para você gabaritar esse tipo de questão. Então não é algo raso, algo básico. Eu começo do básico. Você não sabe nada de informática? Não tem problema, tá? Não tem problema. Você acha que eu já começo aqui com uma questão dessa? Não. Eu vou lá de baixo, lá da base, eu mostro então o que é o Firefox, funcionalidades básicas do Firefox, e aí eu vou aprofundando cada vez mais até chegar, por exemplo, esse conteúdo aqui está no final da aula já, tá? Na aula de Firefox, quando você já viu muita coisa, já aprendeu, já se sentiu seguro do conteúdo da aula, aí eu trago então um nível muito mais aprofundado. Então é assim que a gente trabalha em todos os cursos. Se você é meu aluno aqui, quem aqui está assistindo essa aula já é meu aluno da assinatura ilimitada? Coloca aqui embaixo, eu quero saber. Coloca aqui, hashtag sou seu aluno, só para eu saber que você é meu aluno, tá? E aí você vai ver. Quem já é meu aluno, com certeza sabe dessa minha didática, que eu começo lá do básico até ir bem aprofundado, não é verdade? Então coloca aqui nos comentários, sou seu aluno, hashtag sou seu aluno, beleza? Vamos lá, então, para a próxima questão, questão de número 3. Vamos lá. Acerca das topologias de rede de computadores, assinale a opção correta. Letra A. Na topologia embarramento, quando um nó da rede está danificado,
a comunicação continua a ser efetuada na rede normalmente. B. A topologia em anel apresenta a ligação de vários nós da rede em círculo, com caminhos duplos para a comunicação e tem poucas falhas e baixo custo de manutenção, sendo fácil inserir novos nós na rede. C. As topologias das redes estão fundamentadas nas tecnologias LAN, MAN e WAN, como as topologias em anel, as topologias em estrela e as em barramento, com grande predominância na topologia em anel. D. Em todos os tipos de topologias na rede do tipo LAN, só se permite atingir taxas de até 10 megabits por segundo. Letra E. A topologia em estrela é uma evolução da topologia em barramento, possui um aparelho concentrador, hub ou switch, que interconecta todos os cabos que vêm dos computadores nós e pode ainda interconectar outras redes facilmente, sendo a topologia mais utilizada para redes locais. Vamos lá, então a gente tem alguns, né? Felipe Reis, Lucas Dias, são então alunos, meus alunos, que bom. Fico feliz, hein, por estarem assistindo aqui essa live comigo, viu, Lucas e Felipe? Muito bom ter vocês aqui hoje. Bom, vamos lá, pessoal, olha só, a gente está aqui, né? Você está aí na questão de número 3, então faz assim, ó, responde assim, ó, 3 e a sua alternativa, para eu saber que você está acompanhando aqui essa live aqui comigo, tá bom? Vamos então para o gabarito da questão, gabarito letra E. Nível de dificuldade dessa questão é bem difícil mesmo, né? Bom, o que nós temos aqui? Nós temos o seguinte, para você saber, tá? Que a topologia é a forma como a rede é estruturada de maneira física, mas também de maneira lógica, tá bom? Então é importante você saber isso. A estruturação física e lógica da rede. Lógica no sentido do fluxo dos dados e física no sentido da distribuição dos equipamentos. Física, então, é a topologia, como os equipamentos estão distribuídos, e lógica, como os dados percorrem e caminham naquela rede. Muitas vezes, você tem topologias físicas que rodam topologias lógicas distintas, tá bom? Beleza, muito bem. Agora que você sabe disso, nós precisamos entender o seguinte, ó. Barramento, topologia barramento, ele fala aqui de três topologias importantes, tá? Que nós vamos falar aqui, que são, então, topologia barramento, topologia barramento, então, topologias. O barramento, então, ele vai ter um barramento central, né, um cabo central, no qual esses equipamentos estão conectados. Tá? Posso ter do lado de cá também, sem problema. Ok? E aí, esses equipamentos estão aqui conectados nesse barramento e eles possuem a sua conexão, né? Aqui, então, né, na conexão... perdi tudo que eu desenhei. Por que eu perdi? Porque esse tipo de slide, né, ele, infelizmente, quando eu coloco tela branca, ele perde tudo. É uma pena, né? Bom, o que nós temos aqui, então? Barramento... A gente tem aqui anel e a gente tem estrela. Tá? No barramento, então, os equipamentos estão conectados aqui, só para ser mais rápido. E o que ocorre? Cada conexão aqui desses barramentos, quando, se porventura, um desses conectores aqui, por exemplo, parar de funcionar, eu vou comprometer o fluxo de rede. Tá? Ele não vai conseguir, então, se conectar aqui nesse
nesse trecho aqui, tá bom? Não vai conseguir se conectar. Tá? Esse aqui não consegue enviar para lá e esse aqui não consegue enviar para lá. Na topologia anel, a gente tem, então, como se fosse um anel mesmo. E os equipamentos estão aqui conectados naquela rede, tá? Como em forma de anel. Não há um equipamento central e sempre é escolhido um único sentido para que os dados percorram aquela rede. E aqui nós temos a estrela. Nessa conexão aqui da estrela, nós vamos ter um equipamento central, tá? Que é então um hub ou um switch. Atualmente é mais um switch mesmo. Tá? E aí nós temos os equipamentos conectados a esse outro equipamento central, e aí eles podem se comunicar. Se um equipamento falhar, não vai comprometer o envio e recebimento dos demais. Por quê? Porque quem está fazendo tudo isso aqui é o equipamento central. Ele que faz o controle. Portanto, não importa se uma máquina estiver desligada, estiver danificada, se tiver cabo partido, não importa. Porque o switch é quem vai fazer o controle desses envios, tá legal? Então, esse aí, portanto, se você quiser anotar aí, pode anotar. Essa é a topologia, a diferença entre as topologias, por isso as questões, os itens estão errados. E é isso que a gente precisa se familiarizar com esse tipo de questão. Questão dificílima, não é verdade? Mas vamos lá. Vamos então continuar para a questão de número 4. Vamos lá. Em relação aos modelos de arquitetura OSI, ISO e TCP/IP, as camadas 5, 6 e 7 do modelo OSI, ISO são agregadas em uma só camada no modelo TCP/IP. Qual é o nome dessa camada? Questãozinha para delegado de polícia civil, né? E aí, qual é o nome dessa camada, então, do modelo TCP/IP que agrega as camadas 5, 6 e 7 do modelo OSI? Letra A, transporte, B, sessão, C, aplicação, D, enlace, E, internet. Vamos, então, coloca aí para mim. Número 4, você que está estudando bastante, já sabe, já detona esse assunto de topologia de rede, que a gente fala na nossa aula, né? Vamos, então, ao gabarito dessa questão. Gabarito da questão, letra C, meus queridos. Letra C. O que nós temos aqui de interessante? É que, ó, questão dificílima, viu? Questão dificílima. E quem está estudando consegue fazer essa relação, porque eu coloco para você exatamente essa comparação entre as arquiteturas TCP/IP, tá? E OSI. Então, no modelo OSI, a gente tem, então, a camada física, que é a 1. Veja que ele não falou o nome das camadas. Ele simplesmente fez o quê? Citou camada 5, 6 e 7 do modelo OSI. Caramba, você tem que saber quais são essas camadas. E aí, você tem aqui as camadas 5, 6 e 7 do modelo OSI. Tá? Isso aqui na nossa aula eu exploro em detalhes, falo para você, explico para você o que são essas camadas, o que cada uma delas faz e quais os protocolos que estão aqui agrupados em cada uma dessas camadas. Camada 1, a física, 2, enlace, 3, rede, 4, transporte, 5, sessão, 6, apresentação, 7, aplicação. Esse é um modelo de arquitetura de redes de comunicação de dados, chamado modelo OSI. Mas a gente tem um outro modelo de arquitetura chamado TCP/IP, que é este modelo aqui. Ele tem a camada 1, que é acesso à rede, que aglutina a camada física e de enlace numa única camada. Tá? Então, a gente tem a camada 2, que é internet e rede, que é, então, a camada que corresponde à camada 3 do modelo OSI, que é a camada de rede. A camada 3 aqui no TCP/IP é a camada de transporte, que ela corresponde à camada 4 no modelo OSI. A camada 4, que é a aplicação, corresponde, então, às camadas 5, 6 e 7, que são de sessão, de apresentação e aplicação no modelo OSI.
glicose. Então, o modelo TCP/IP é um modelo muito mais enxuto, muito mais prático. No mundo industrial e comercial, é o modelo que é utilizado para colocar em prática essa arquitetura de camadas, tá legal? TCP/IP, portanto. Mas o OSI é bastante cobrado também, beleza? Maravilha, gente? É, pois é. É, exatamente. São extremamente mirabolantes, né, essas questões, mas o objetivo da nossa live é o quê? Descomplicar a informática. Eu trouxe questões impossíveis que aqui você vai conseguir resolver sim, tá legal? Vamos lá, então, para a próxima questão. Questãozinha de Excel. Vamos lá, vamos resolver essa daqui. Questão de Excel, Cícera chegando aí, boa noite Cícera, sejam muito bem-vindos à nossa live Informática Descomplicada aqui do Gran Curso Online, tá? Então essa aqui é Informática Descomplicada hoje resolvendo questões impossíveis. Mais uma questão impossível aqui para você, olha só. Observe a planilha a seguir elaborada por meio do Excel 365 em sua configuração padrão. O valor resultante da fórmula igual se menor a 1, 2 pontos a 5, ponto e vírgula 1, ponto e vírgula 2, ponto e vírgula 4, aplicada na célula 6 é. Então, se eu aplicar aqui, qual o valor dessa fórmula aqui? Questãozinha dificílima, dificílima, dificílima. Quando envolve a questão da fórmula, né, função se, geralmente é uma questão difícil. Função se, tá legal? Mas vamos lá, vamos entender isso daqui. O que que nós temos aqui? Nós temos o seguinte, função se, tá? Ela é constituída por três elementos, são três parâmetros aqui. Parâmetro, que é o critério, tá? E aqui, até esse ponto e vírgula aqui, né? Aí a gente tem aqui o resultado possível 1 e o resultado possível 2. Esse critério é um teste lógico e ele vai ser verdadeiro ou falso. Se ele for verdadeiro, ele vai então selecionar como resposta o R1 e descarta o R2. Se for falso esse critério, ele vai selecionar o R2 como resultado e descartar o R1, tá bom? Então a gente tem que resolver. O que a gente resolve primeiro? Resolve o critério aqui, tá bom? Resolve o critério. Eu sei então que o meu resultado, ele pode ser A2 ou A4. Quem é A2? 2. Quem é A4? 4. Então pode ser ou 2 ou 4, meu resultado. Então, eu já venho aqui e já elimino isso aqui, ó. Elimino isso, elimino isso, elimino isso. Para não ter dúvida, os únicos resultados que eu posso ter aqui são 2 ou 4. Legal? Beleza. Mas como que eu vou saber se é o 2 ou é o 4? Se ele for verdadeiro, vai ser 2. Se ele for falso, vai ser 4. Ele quem? O critério. Quem é o critério? É esse daqui, ó. Menor a 1, 2 pontos, a 5, ponto e vírgula, 1. O que isso significa? Menor. Ele vai te fornecer o... Ele entrega o enésimo menor valor do intervalo. Beleza? Ele entrega o enésimo menor valor do intervalo. Olha só, na função menor, este daqui é o intervalo e este daqui é o n. É o enésimo, né? Então, enésimo menor valor, ou seja, se é 1, é o primeiro menor valor. Se for 2,
é o segundo menor valor, e assim por diante. Aqui é 1, então é o primeiro menor valor. Quem é o primeiro menor valor do intervalo de A1 até A5? Quem é o primeiro menor valor? Esse cara aqui, zero. Ah, então, professor, eu vou lá e escolho a letra A, que é o zero? Não, tem nada a ver. Nada, a gente já viu que a resposta só pode ser 2 ou 4. Esquece o resto. O zero é o valor dessa função aqui, o zero, que é o critério. Critério igual a zero. E na informática, zero é falso. Diferente de zero, é verdadeiro, tá? Igual a zero, falso. Diferente de zero, verdadeiro. Então, se a resposta é falso, eu descarto o resultado 1 e pego o resultado 2. Quem é o resultado 2? É o valor 4, portanto. Legal? Então, é assim que a gente resolve uma questão como essa, dificílima. Você tem que saber o si, como é que ele funciona, tem que saber o menor dentro do si. E você resolve primeiro o menor, para depois você resolver o si. Caramba, muita coisa aqui, não é verdade? Difícil uma questão dessa? O que que você achou dessa questão aí? Responde aqui para mim. É ou não é difícil uma questão dessa aí? Então, eu classifico como uma questão dificílima aí, tá? Bem difícil mesmo. Beleza? Maravilha! Vamos lá, vamos continuar. Vamos para a questão de número 6. Essa aqui é outra também, bastante difícil, bastante difícil. Olha só, a gente tem aqui o seguinte, ó. Após analisar o trecho da planilha que precede essa questão, olha aqui, ó, sobre o qual foram aplicadas as ferramentas rastrear precedentes e rastrear dependentes, assinale a alternativa que faz uma afirmação correta. Então você já sabe que essa questão está falando sobre o quê? Rastrear precedentes e rastrear dependentes. Tá? Beleza. Aí vem o valor de A1 depende do valor de B2. B, o valor de A3 depende do valor de C1. C, o valor de B2 depende do valor de C3. D, o valor de C1 depende do valor de A3. E, o valor de A3 depende do valor de C3. Bom, o que eu preciso fazer aqui, professor? Primeiro, você tem que saber o seguinte, tá? Quando eu tenho a seta saindo de uma célula. Opa, sai. Mas tá difícil. E chegando em outra, tá? Significa o seguinte: esta aqui. É o seguinte, ó. Essa aqui depende, é dependente, tá? É dependente, célula dependente. De quem? Da precedente. Dessa daqui, beleza? É isso que você tem que saber. Essa depende dessa daqui. São duas células, tá? Tem uma célula aqui. E tem uma célula aqui. Quando chega aqui nessa, significa que essa aqui depende dessa daqui. E essa daqui precede esta daqui. Entendeu? Então vamos lá. Eu tenho A1. A1, que é essa daqui, ó. O que isso significa? Significa que se sai de A1 e chega em C1. Em C3 e em A3, significa que C1, C3
e A3, ou A3, C1 e C3, dependem de A1. Então, ó, que a gente tem aqui, ó, ó, A1, e aí você faz assim, ó, você faz assim para você saber melhor, ó, A3, C1, C3, aqui dependente e aqui precedente. Então, essas dependem dessa daqui. Então, dependem. Tá legal? Essas dependem. Beleza? Vamos ver se tem essa informação em algum momento, né? Vamos lá. Olha só. Ele fala aqui o seguinte, ó. O valor de A1 depende do valor de B2. Ó, A1, só para você saber, A1 não depende de ninguém. Por que A1 não depende de ninguém? Que não chega nenhuma seta nele. Então, não depende. O valor de A3 depende do valor de C1. Olha só que interessante, ó. Olha aqui agora, ó. C1, ó, A3 sai daqui e vai para C1. Então, o que a gente tem aqui, ó? Ó, aqui a gente tem A3 e chega até onde? C1. Então, é o contrário. C1 depende de A3. Tá? Agora, vamos lá. O valor de B2 depende do valor de C3. Vamos ver aqui, ó. O valor de B2. Quem é B2? Aqui, ó. B2 está aqui, tá? Tá. Se ele está aí, significa o quê? Significa que não chega e nem sai não chega e nem sai nenhuma célula em B2. Então, tá errado. Então, esse aqui tá errado, a gente já viu, né? Peraí. Peraí meu ponteiro. Minha caneta. Ó, A3 a gente já viu que não depende, pelo contrário, é invertido, né, aqui. B2 não depende porque não chega nem sai nada em B2. C1, vamos ver, o valor de C1 depende do valor de A3, a gente viu isso daqui, ó. Exatamente aqui, né? C1 depende de A3. Então, como é que você vai fazer? Você vai pensar o seguinte, ó, para você memorizar daqui para frente, tá? Sempre tem uma seta que começa com um ponto. Esse ponto você vai chamar de P, que é o precedente, tá? P. E ele chega, então, aonde? Ele chega no dependente. Então, começa com um ponto de P de precedente e chega no D de destino, que é dependente. P de ponto precedente, D de destino dependente, tá? Beleza? Olha lá então, ó. Precedente, ponto dependente, destino. Você não erra nunca mais esse negócio, beleza? Tranquilo aí? Maravilha! Então veja só o que nós estamos aqui. Nós temos aqui o seguinte: é exatamente isso aqui, ó. C1, né? Está dependendo de A3. Essa é a resposta da nossa questão. Aqui está errado, né? A3 depende do valor de C3. A gente já viu isso, né? Olha lá. De A3, olha só, A3, o que nós temos aqui A3? Sai alguma seta de A3 para C3? Não. Então,
C3 não depende de A3. Beleza? Maravilha? Questãozinha ninja. Dificílima, não é verdade? Muito, muito difícil mesmo isso daqui, né, gente? Olha, deixa eu falar, isso aqui é questão para derrubar a galera. Vamos lá, mais uma questão. Beleza? Nível de dificuldade muito difícil, né, isso daqui. Próxima questão, questão de número 7. Usando o Microsoft Outlook em sua configuração original, Rodrigo recebeu uma mensagem de correio eletrônico de Ana Paula, na qual Ricardo estava em cópia. É muito importante, então, lembrar o seguinte, ó, vamos anotar isso aqui para a gente não saber. D, que é o remetente. Quem enviou? Ana Paula. Aí, para. Para quem? E quem recebeu? Rodrigo. E falou que foi com cópia para quem? Com cópia para Ricardo. Ana Paula havia adicionado Lúcia em cópia oculta. Então, ó, cópia oculta. A gente tem quem? Lúcia. É sempre bom colocar isso daqui para você não errar na hora da prova, tá legal? Mas Rodrigo não consegue saber disso. Então, Rodrigo, veja só, recebeu. Ele foi o destinatário principal, ele recebeu. Ele não consegue saber que Lúcia está aqui. Beleza. Rodrigo pressionou o botão encaminhar. E com isso, o Outlook iniciou o preparo de uma nova mensagem, preenchendo o campo para automaticamente com letra A, Ana Paula apenas, B, Rodrigo apenas, C, Ana Paula e Rodrigo apenas, D, Ana Paula, Rodrigo e Lúcia, E, nenhum destinatário. O que eu gostei nessa questão? Ela é difícil porque ela não traz decoreba. Essa questão aqui é você, ou você sabe ou você não sabe. O objetivo dela é realmente verificar se você aprendeu as funcionalidades do correio eletrônico. Os campos, as funcionalidades de envio, resposta, encaminhar, responder a todos, né? Então vamos lá. Gabarito da questão aí. Coloca aí. Número 7 e a sua resposta. Vai lá que eu quero ver você responder. Vamos lá? Vamos ao gabarito da questão, resposta da questão. Bom, gente, essa aqui é para você ficar de queixo caído. Tá? Por quê? Que a resposta é nenhum destinatário. Por quê, professor? Porque a funcionalidade encaminhar deixa o campo de destinatário em branco. Encaminhar. Não preenche destinatários. Tá legal? Isso aqui foi um peguinha assim, federal, né? Tem que ficar atento, não adianta decorar, tem que saber, prestar atenção, interpretar a questão, tá bom? Dificílimo essa aqui, viu? Pegou muito da atenção do candidato. Vamos lá, vamos para a questão de número 8. Vamos correr aqui que o nosso tempo está se esgotando. Os processadores atuais possuem memória cache interna, o que acelera a velocidade de resposta do computador. Esse fato ocorre porque essa memória cache, letra A, aumenta a capacidade do hard disk, B, simula a existência de outro processador, C, regula virtualmente o time slice da memória RAM, D, possibilita a configuração de overclock no processador, e E, armazena os dados mais frequentes usados pelo processador. Vamos ao gabarito da questão. Coloca aí para mim. Número 8. Participa aí comigo, vai. Número 8 e a sua alternativa nesta noite de sexta-feira, que a galera, ao invés de estar no barzinho, já está bebendo, está fazendo o quê? Está aqui assistindo o professor Maurício Franschini
para se preparar, para gabaritar informática e conquistar aquela vaga. É isso aí, é isso que eu gosto de ver. Isso é compromisso, isso é comprometimento. Você sim está disposto a abrir mão do seu lazer de sexta-feira à noite para quê? Para conquistar essa vaga. E você vai conquistar. Legal? Aquilo que você deseja, coloca o seu foco, você alcança. Não desista. Você só não vai conseguir se você desistir. Não sei se você assistiu, mas uma das entrevistas do Rodrigo, do Gabriel Grangeiro, GG, ele entrevista uma servidora pública aqui, uma aluna nossa, que tirou a maior nota da história da Polícia Militar do Distrito Federal. A maior nota. Acho que foi do Distrito Federal, inclusive, tá? Um dos lugares mais concorridos, mais difíceis, de maior nota de corte aqui no Distrito Federal. A galera estuda muito aqui, estuda muito mesmo. E ela tirou a maior nota. Beleza, bonito, né? Bonito, tá. Mas você sabia que essa aluna reprovou em 36 provas de concurso? Pois é. E você tá achando ruim porque reprovou em 2, 3, 4? 36 provas de concurso ela reprovou. E o que que ela fez? Não desistiu. Até tirar a maior nota. Gente, é a maior nota. É muita coisa. É a maior nota. Então, não desista. Você só vai fracassar se você desistir, tá? Se você não passar, não vai ser fracasso. Beleza? Então vamos lá, a resposta dessa questão é realmente a letra E, na verdade. Por quê? Porque, gente, memória cache está relacionada a quê? A processador, tá? Processador. E ela pega, então, os dados, armazena os dados mais frequentes usados pelo processador. Beleza? Não tem nada a ver com overclock, né? Que é você, então, colocar uma velocidade acelerada, como se fosse um boost, né? Um acelerador aí. Não tem nada a ver com time slice, que é o tempo de utilização do processador pelos processos. Não simula outro processador e muito menos está relacionado a hard disk, beleza? Vamos lá, vamos para a questão de número 9, vamos lá. Hoje tomou mais tempo porque foram questões difíceis, né, gente? Você viu aí que precisava a gente explicar, né? Essa aqui é mais rápida, olha só. Um usuário editando um documento simples de texto por meio do bloco de notas do Windows 10, ambos em configuração padrão, desejava formatar o texto e abrir uma janela com opções de formatação. A sinal alternativa que apresenta apenas formatações possíveis de serem feitas por meio do bloco de notas, conforme mencionado. Letra A. Texto sublinhado, alinhamento centralizado, tipo de fonte Arial. B. Tipo de fonte Times New Roman, tamanho de fonte, alinhamento justificado. C. Itálico, sublinhado e taxado. D. Alinhamento à direita, sublinhado e taxado. E. Itálico, negrito e tamanho de fonte. Coloca aí, então, o número da sua questão e a sua alternativa e vamos ao gabarito. A gente já vai correr aqui, porque a gente está com pressa, já passou aqui do horário. Gabarito da questão, letra E, itálico, negrito e tamanho da fonte. Caramba, isso é muito difícil você saber, não é verdade? Mas você precisa saber que lá no bloco de notas, uma ferramenta muito, muito simples e muito comum no Windows. É um editor de texto básico, sem formatações. Ele vai permitir você escolher algumas formatações de fonte. Mas essa formatação é apenas para exibição nele, tá? Que é o quê? De fonte, de estilo de fonte, que é leve, itálico, claro, regular, itálico, negrito. E o tamanho da fonte. Não trabalha com alinhamento. Não trabalha com taxado, não trabalha com versalete, nada disso. Só isso daqui vale a pena memorizar, tá legal? Beleza? E a nossa última questão, ó, essa é realmente difícil, porque saber isso daqui não é mole, né? Não é fácil. Nossa última questão fala sobre o Word, olha lá. No Microsoft Word, o recurso localizar e substituir permite encontrar palavras em um documento e substituir por outras. No entanto, por meio desse recurso, não é possível substituir um termo por outro que esteja no formato negrito, itálico ou sublinhado, por exemplo. Tá? Então, eu vou pegar
um trecho, substituir um termo por outro que esteja negrito, itálico e sublinhado. Eu vou procurar, então, e substituir com formatação, procurando formatação para substituir. Aí permite localizar, buscando pela formatação, vou buscar texto que esteja em negrito, texto que esteja em itálico, texto que esteja em sublinhado, em localizar e substituir. Por exemplo, casa que está em itálico, substituir por uma casa sem itálico. Certo ou errado? Gabarito da questão, está errado. Tá? Ele tem esse recurso, sim. O Word permite você buscar, então, lá na ferramenta localizar e substituir, você tem a opção de, aqui então, escolher o seguinte, aqui em mais, tá? Você pode colocar aqui formatação, por exemplo, eu quero então a formatação, buscar título, olha lá, título, mas que tenha formatação que? Negrito, fonte negrito. Olha lá, eu quero substituir pelo quê? Por título que seja o quê? Eu quero que ele seja, na verdade, negrito e itálico e ainda sublinhado simples. Tá? Aí eu vou procurar, olha só, localizar próximo. Ele localizou aqui, né? Ó, localizou, vou substituir. Aí, substituir, terminou aqui, tá? Substituir tudo. Ok. Vamos ver. Professor, ele fez isso daqui? Vamos lá. Por que, ele não fez isso aqui? Não. Por quê? Porque isso daqui é um sumário que está na formatação que ele possui. Mas vamos pegar aqui então. Vamos mostrar para você. Você está achando que não é verdade, né? Ó, título. Vou até tirar aqui a controle de alterações. E não vou marcar sem marcação. Título, e esse título aqui, eu quero ele, então, negrito. O que eu falei? Eu falei que eu quero substituir, olha lá, eu vou substituir o título com a formatação negrito por título, formatação negrito, itálico e sublinhado. Vou localizar próximo. Olha, ele localizou aqui. Vou substituir. Olha ali, então. Ó, localizar próximo. Olha lá ela aqui, ó, como é que ficou. Ó. Ficou, então, negrito e itálico. É porque o outro lá estava no sumário, tá? E aí ele, no sumário tem a sua aplicação de estilo e ele não deixou aplicar. Mas aí você viu, né? Que é possível, beleza? Bom, meus queridos, e assim a gente chega ao fim da nossa live. E eu quero aproveitar para convidar você mais uma vez a fazer parte aí da minha rede social. Aproveita que você finalizou aí agora. Aponta a câmera aqui, ó, para o meu Instagram. Né, o meu QR Code no Instagram, apontou? Caiu ali? Então aproveita e põe ali seguir, beleza? E aponta aqui também para você acessar o meu curso completo de informática para concurso no Gran Curso Online, beleza? Bom, muito obrigado pela sua participação aqui comigo hoje. Foi muito bom estar com vocês aqui. Espero que esse quadro Informática Descomplicada aqui do Gran Curso Online no YouTube ajude você a conquistar, a gabaritar informática no seu concurso. E aí eu vejo você na sua nomeação. Até lá!